aquela feijoada. Pessoal do canal do Cícero e da Madalena, nós estamos aqui, depois que eu gravei para vocês ali as plaquinhas, falando sobre água, bem-vindos, eu tive o privilégio de me lembrar de um episódio que aconteceu, e nesse episódio envolveu a senhora desse lugar aqui, Dona Sueli. Até a Dona Sueli, ela não lembrou de mim, mas eu vim aqui uma vez para requerermos um médico para o postinho de saúde. Lá no fundo está o esposo dela, qual é o seu nome? Mário. Senhor Mário, é o esposo da Dona Sueli. Só que na época que eu vim aqui, o seu Mário não estava aqui, devia estar trabalhando com certeza. E a Dona Sueli nos recepcionou, ela nem lembrou que ela fez um belo e gostoso bolo para nós. E nós comemos. E eu estava com o secretário de saúde, estava com a vereadora chamada Lubogo. Um abraço, Lubogo, minha querida, Deus te abençoe, saudades. Eu trabalhei na Câmara 22 anos dirigindo, eu lembro dela, ela está ainda trabalhando. E aí a Dona Sueli agora contando que foi seu filho, né, Dona Sueli? Gente. O genro dela. O Fábio. O Fábio que fez, juntamente com quem mais? Eu, ele. É, assim, foi nós aqui da casa. A família. Da família. A família. A família. É, mas... O Peter também ajudou. O bebedouro foi doação. Olha só, gente, doação. Ali atrás, ó, atrás daquelas três torneiras ali, tem um bebedouro, tanto que eu peguei uma água geladinha lá, muito boa. Isso. Que foi doação. Se eu quer gravar, pode gravar o bebedouro lá. É, gravo. Doação, sabe, dos Romeiros foi feita uma feijoada beneficente. E rifa também, e daí foi juntando tudo e conseguiu colocar certo? A geladeira. Sim. Porque antes dessa geladeira tinha uma caixa de isopor. Ah, então, tá. Então, meu genro, minha filha, todo dia trocava água, entendeu? Os galão, as garrafas de aguinha gelada. Sim. Os romeiros que estavam... Que passavam por aqui. Isso. Passavam ou não? Passam, né? Passam. Passam. Passam, isso. Agora aumentou. E... esses dois bancos aqui, sim, foi doação da prefeitura. É, ah, a Lubogo que arrumou, viu? Eu sei até onde ele foi fabricado. É? Eu sei. Então. Ele é fabricado lá no jardim. É. A gente fala aeroporto porque é do lado esquerdo para quem vai sair lá pro lado da Granja Maravaz, ali. Isso, Lagoa Nova. É, Lagoa Nova, eles fabricam lá. E, ah, tá. E ó, uma observação, sabe quem fabrica? É. Os preços do CR. Verdade? Verdade. Nossa, é. Eles fazem um trabalho com o governo, né? É. A Câmara Municipal com o governo. É. Então eles pegam os presos do CR, aqueles que estão já para quase sair, e eles trabalham com esses bancos aí. O Madalena está sentado ali, ó. Olha lá, onde o marido dela está sentado lá, eles fabricam. Isso. Coloca nas praças, coloca em vários lugares. O povo passou por aqui um dia, veio aqui em casa, ela falou, nossa, está faltando um banco aqui. Teve aí um comentário. Tá faltando um banco, vou arrumar. Aí a prefeitura veio aqui e trouxe. Oh, coisa boa, né? Olha que bom. Aí eles sentam, aí fica aí, descansa um pouquinho e continua as viagens. Ai, que beleza. Sabe, eu venho muito de Americana, Santa Bárbara, né? Aí esse caminho de Romeiro que a senhora me falou, eles vão aqui, passa por aqui, descansa um pouco e continua para o sentido de Iracemápolis. Continua, quando mas vem de Iracemápolis para Limeira, vem para Limeira. Passa aqui também e vão para lá. Passa, vai embora, do outro lado aí. Que bom, hein? Passa bairro do Porto, né? Bairro, aqui tem bairro do Porto. Aqui bate pau, vem tudo para cá. Aí, tá vendo, gente? Bater pau que ele tá falando, vocês não vão saber mesmo, né, pessoal? Eu vou explicar. Isso. Bater pau é a alcunha, o apelido de uma cidade chamada Iracemápolis. É. Agora, Dona Celina, me falaram, porque fazem 28 anos que eu e Madalena moramos aqui. Me falaram que bater pau é porque antigamente as pessoas saíam de Limeira para ir para lá, para as festanças lá. Isso. E na hora que a briga veia sair, era porretada para tudo quanto é lado, era bater pau mesmo. Não tem bora, só briga. Ah, então é mesmo, então tem. Tem. Porque batia, lutavam entre si com porretada. É, gente do briga céu. Briga na porta do clube, sabe? Briga na porta e ficou, né? Aqui pra nós, gente, bater pau é normal, é falar Iracemápolis. É que nem falar pira. Pira é Piracicaba. Piracicaba. Olha que bom. Vem também, Romeiro, até vem, bicicleteiro de Piracicaba. Piracicaba. É. Bom, na verdade, aqui, pelo que eu vi o rapaz passando aí, agora, que ele passou bem rápido, é. A gente vê que é uma trilha muito bem caprichadinha, né? Isso. E o seu genro é biker há quanto tempo já que ele gosta de ir? Ah, faz bastante tempo que ele vai. Que ele vai, né? É, ele começou com o pessoal do cara, né? Lembro. O pessoal do cara. Lembro. Ele foi acho que umas 3 vezes com o pessoal do cara. Sim. E depois ele começou com o pessoal do Caminho da Fé.
que daí ele vai com os amigos assim de Iracemápolis, mas são menos, né? E o cara era muitos, né? E as paradas deles eram assim, meio assim, complicada, né? Ele preferiu então aderir a um grupo menor. É, um grupo menor. Mas que ele, né? se um pouco mais assim, de como é que fala? Intimidade, né? É. Um amor mais de um grupo menor, mais unido. Muitos, né? Era muitos, era um lugar bastante assim, difícil. Era difícil. E sempre eles iam na época do frio, eles passavam frio. Sim. E agora não. Agora os alojamentos são um pouco melhores, entendeu? Ok, entendi. É, são bem melhores do Caminho da Fé. Pessoal, para mim... Eu quis fazer também aqui um lugarzinho para Nossa Senhora. É. Né? É tudo muito devoto. E... Sim, não, na hora que eu vi ali o capricho, eu já falei na hora. Falei, o pessoal aqui é devoto, né? Ah, então. Já gravei ali a capelinha do São João. Fica a noite inteira acesa aqui, ó. Tá. Acenda a luz dentro dela. Gente, pra mim foi uma surpresa muito agradável, porque nós saímos, né, Madalena? É. Saímos assim pra dar uma volta, né? Isso. Daí que eu falei, eu lembro de uma vez que eu fui lá, bem. Uma única vez eu vim aqui. A senhora não lembra de mim porque faz muito tempo. Verdade. E como veio a pandemia, estragou tudo, nós passamos um bom tempo separados por conta disso, a senhora não vai lembrar, mas foi antes da pandemia. É por isso também. Que eu acho que a Lubogo, se não me foge, é a memória, está no terceiro mandato. É, acho que sim. Né? Terceiro? Não, acho que é o terceiro mandato. Terceiro? É, o terceiro mandato. Então, eu vim no segundo mandato dela. Ah, então. É, foi mesmo. Foi. Mas ela faz muito tempo, né? E agora tem médico, aproveitando, nós estamos conversando? Não. Tem? Não, não tem ainda? Mais, não teve mais. Que pena, né? Não, não teve. Que pena. Bom, agora aqui eu vou até que, como diz o pessoal, eu vou até que parar aqui e mudar o assunto outra vez, né? Porque quando entra na política a gente deixa quieto. Bom, gente, ele me deu a liberdade, eu vou entrar aqui e eu vou mostrar pra vocês o que eles fizeram aqui, ó. Que capricho que eles têm, o respeito que eles têm. Eu quero já mandar um abraço pro Fábio. Dizer para você, Fábio, que eu fico muito feliz pelo carinho, que eu fico muito feliz pelo respeito, pela consideração pelas pessoas que por aqui passam, tá bom? Olha só, gente, aqui o cano d'água, que alimenta esse caninho menor, né, que vai para a geladeira, e aí uma big de uma geladeira aqui atrás, né, para matar a sede do romeiro, para matar a sede daqueles que porventura passam aqui. Independente se está de bike, se está romeiro, se está com o carro próprio, mas isso é muito bom. Parabéns para você pela sua atitude, iniciativa. Uma hora eu vou te conhecer, meu querido. Vou fazer uma prosa boa com você aqui também. Então, eu tinha esquecido de um detalhe, sim, até importante, né? Sim. Porque esse terço que Nossa Senhora está com ele na mão, só vou pegar lá então. Foi a doação de uma amiga da minha filha. Ela viajou pro Vaticano, lá para Roma, e ela trouxe direto lá do Papa. Sim, de Roma, sabe? Tá. Desse atual? Desse atual, desse agora atual. O Papa Francisco. Foi um mês por aí que ela viajou para lá, foi para Portugal, e Fátima, um monte de lugar lá, e ela aí trouxe, passou essa, e trouxe esse terço com a bênção do Papa. Olha, eu acho que, né, para vocês, as pessoas que têm fé, católico, que acredita, né? Que tem nessa fé, isso, tá aí Pra mim, uma novidade muito grande, viu, gente? Pra mim aqui. Também, muita gente pergunta, sabe? Nossa, esse terço que, né, tem algum significado? É porque normalmente vocês não tem, né? Daí a gente falou, não, ela. Porque o marido dela é romeiro também. Também, amigo, tá. Amigo do meu genro. Tá explicado. O marido dela. Do Fábio. E, isso, do Fábio. Ele chama Michel e ela chama Joana. Sim. E daí ela falou, já que eles vão, né, e que Nossa Senhora abençoou o caminho deles, ida e volta, né? Como de fato foi. Então ela trouxe e vieram um domingo à tarde aqui, a gente reuniu. Fizeram uma reza. E veio até uns romeiros, veio aquele dia, parou a bicicleta aqui. Uhum. E a gente fez aí umas orações. Sim, e colocou o terço dela lá. Ficou então, diferente, né, porque a gente conhece ela sempre sem, né? Com as mãos postas, né, como é que fala. Mas agora ela tem o terço na mão. Pois é, gente, é isso aí que eu... A devoção do católico é sim, o terço, é, né? É, é. É um instrumento, né, de oração, uma coisa, né, que eu sempre falo, nesse canal que eu tenho, a gente viaja e não importa onde passa. Aquela capelinha lá, na subidinha, para quem vai para aquela outra igrejinha antes de chegar
naqueles campos de futebol? Tem uma capelinha. Lagoa Nova, Nossa Senhora das Dores. Ah, é uma capelinha pequenininha, na subidinha de terra, saladinha de terra, à direita. Passa uma pontinha. E depois tem uma capelinha. Isso. Ali eu não sei se foi alguém que morreu por acidente. Antigamente falavam que a pessoa morria, né, no lugar. Isso, em Minas tem muito isso. Andarilho. É, em Minas tem muito isso. É, ali tem. Aí uma vez eu parei e fiz uma gravação, daquele jeito que eu fiz hoje ali. Ah, verdade. Aí as pessoas que são meus inscritos falaram, Cícero, ó pessoal, vocês estão me ouvindo agora, né? Eu agradeço pelo elogio. Falaram assim, Cícero, você sendo evangélico, você nos respeita. Você passa, você grava, você fala e não tem frescura. Aí eles falaram para mim, ó, outros, quando tá gravando, que vai pro lado de uma igreja católica, eles pulam. Eles passam rápido. Eu falei, não, não, gente. Falei, eu não faço isso, são todos meus irmãos, eu jamais posso. A fé de cada um. Exatamente. Se você crê no candomblé, por que eu vou desmerecer você? Se você crê no espiritismo, por que eu vou desmerecer você? Não, não faço isso. E nisso começaram a vir os convites. Oh, vai ter uma festa assim em tal cidade. Você não poderia vir até aqui para você ficar com a gente? Aí eu vou mostrar para a senhora o que nós estamos fazendo. Vem cá. Nossa, agora eu vou levar a dona. Chega aqui. Vem cá. Nós estamos fazendo ainda, tá? Para mim e para minha esposa. Olha lá. Ai, meu Deus. Não tá vendo? Acredito. Nós estamos fazendo ainda, não está pronto. Ai, meu Deus. Olha lá. Que nós vimos esses dias, né? Na televisão. Tá vendo? Tá ainda, tá ainda em andamento, né? Tá bagunçado aqui. Tá meio bagunçadinho, saindo com a família. Para viajar. Para viajar, é. Nossa. O estofado dele tá em casa. Já tá pronta a cama, tá tudo arrumadinho. As almofadas toda, é. Agora nós estamos dando os últimos. Na roça, assim, a gente usa o mais velho lá. O mais velhinho. Sim, sim. Né? Estrada de poeira. É. Aí. Isso, é. Por que acontece? Nós escolhemos esse carro aqui por conta dele ser só mecânico. Ele não é eletrônico. Porque eu tô com um carro eletrônico, por exemplo. Eu tô lá no Piauí com a minha esposa, aí dá um problema no painel, numa estrada de terra que nem essa aqui. Imagina. Quem vai me socorrer? Mas esse não. Esse, o Joãozinho que mora ali no bairro tal, mecânico de diesel, ele arruma. Viu? Um licato e um arame arruma. Já arruma. Entendeu? Igual o Fusca, né? Igual as Kombi, as Brasília, era assim. Então eu e Madalena estamos já ali, então, pode entrar, fica à vontade. Chega até a nossa casa, agora a senhora já vai ligar na nossa casa. Agora, só cuidar para não bater a cabeça que ela é baixa. E é bonita a casa. Baixinha? Bacana, hein? Ai, Mário. Olha, vai lá, seu Mário, não tem café feito agora, mas eu não trouxe um botijão de gás. Eu tô vendo. Como a gente tá mexendo com madeira, tá sujo. Que coisinha mais linda, Mário. Tá bom, meu. Aqui é a pia. Olha lá. Assim, cheia de coisa. Que a gente tá andando assim. Pra... Mostra o sistema de. Ali nós temos o sistema de refrigerado, né? Aqui é pra puxar? Aqui é pra puxar o todo, pra puxar. Aí você coloca a mesa aqui, coloca, né? Coloca a cadeira. Bem arrumado, né? Agora, porque. É. Tá bem que passa. A melhor coisa que tem é pegar a esposa e sair passear, pegar os filhos, netos, né? Nossa, aí eu peguei semana passada, fiz aquele nichozinho para ela colocar os condimentos dela, que ela é uma boa cozinheira. Eu já vi passando televisão, até tem um colega do meu, o irmão do meu gerro, tá fazendo numa Kombi, velho. Faz, fazendo. Fica muito bom. Mas isso aqui, olha. É isso aí, ó. Dá para dormir com ela tranquilamente. Viajar para tudo? Dá. É. A intenção nossa, na verdade, é dar uma volta dentro do nosso país. Primeiro conhecer o nosso Brasil. Eu sou um cara esquisito. Eu não valorizo outros países tanto quanto eu valorizo meu país. Eu amo meu país, amo meu povo, amo minha cultura. A pessoa trabalha, ganha dinheiro, vai lá para Disneylândia, vai lá para não sei na onde, deixando um abençoado Brasil. E nada contra. Ver mais feio do que a gente. Nada contra, né? Vocês são de lá, de Minas, assim? Não. Nasci de Minas ou não? Meus pais. Os pais dela e meus pais. Ah, tá. Tanto é, dona Sueli, tanto é que eu gosto de ser chamado mineirinho. Ah, é? Eu tenho nascimento aqui, mas o sangue veio de lá. Ah, entendi. E ela também. Ah. E ela também. Por isso que nós estamos agora arrumando. Você mostrou o guarda-roupa pra ela, lá? Olha lá. Olha o guarda-roupa lá. Aquele é o guarda-roupa dela. Aquele é o guarda-roupa dela. Olha o tamanho do guarda-roupa dela. O meu é o de lá. Meu. Não, o meu é esse. O seu é o de lá? Ai,
Aquele é o de lá. Aí a guarda-roupa ia falar, deve ser armário. Então, não, é armário pro lado de cá é o armáriozinho de comida, dona Sueli. É, aqui assim, é igual. É igual. Aí quando tá muito calor, liga o refrigeradorzinho ali, ó. Ah, tem. Fecha e ela fica bem fresquinha, bem gostosa. E aí? Aí por que nós fizemos isso? Os filhos já estão tudo criados, já casaram, já tem os netos, eles que se viram. É mesmo. Eu vou pegar minha namorada e vou voltar a namorar, porque paramos de namorar para criar essa molecada toda aí. Então. Agora vou voltar a namorar. Isso, tranquilinho. Só passear. Só passear. Mas só? Vocês são jovens ainda. Né? Imagina que eu sou jovem. Eu tô com 65 já, mulher. Então tá bom, mais novo que eu. Eu tô com 65. Mais novo que eu. E eu 74. Mas, ó, se o papai do céu me dá essa idade, com essa saúde que o senhor tem, é o que eu preciso. Porque sem saúde, esquece. É. Sem saúde, esquece. É. E ainda falta terminar, falta eu terminar ainda os baús. Os baús aqui, dona Sueli, ali, ó. São baús onde vão sapato, vão roupa, cobertura, mas é o mínimo, é o mínimo. É o mínimo. É, não vai levar, quem dera, né? Pra ficar uma semana inteira. É, não dá. Mas sabe que assim, você compra um feijão, uma farinha, um jabazinho e tal, faz um almoço, viaja. Chega mais pra frente, tem uma cidadezinha, você entra lá dentro, procura um lugarzinho, vai na vendinha lá, compra. Nossa. Fica ali 2, 3 dias, levanta voo e assim vai. Nossa, que delícia. É. Só que tomada cuidado pra não roubar, hein? Olha, e esse é um perigo. Eu tenho assim comigo, sempre tive, né? Eu tenho uma fé muito grande no nosso Deus, né? E eu sei que se eu for parar numa pequena cidade, eu vou procurar sempre um lugarzinho, um aconselhamento de alguém da cidade, vou conversar com um policial, vou buscar ajuda, onde eu posso ficar, se tem um camp, se não tem um camp, né? Isso. Porque eu sei que na terra dos outros o galo é galinha, né? É. E ainda mais do jeito que está hoje. Do jeito que está hoje, todo cuidado é pouco. É. Ainda mais um coisinho bem arrumado desse dentro da hora. Então, aí eles vão tudo ali atrás agora. Não, só eu e... Ah, sim, vou sentadinho ali. Ali tem 3 cintos segurança. Ela é para 6 lugares. Ah, tá. Então ali tem 3 cintos de segurança e eles vão. Sai um pouquinho com eles para eles espairar mesmo. O garrafão lá, tem água? Esse garrafão ali tem água gelada. Mas essa água aqui é benzida, essa pega dessa aí. Essa água é boa de benzida. Aí nós temos, a gente para e pega, a gente enche e depois tem o lugarzinho pra gente estender uma rede, para, conversa com um, conversa com outro. A Carolina que eu vou ver. Nossa, essa Carolina desce aqui, olha, por 5 minutos. Não. Pois é. Nossa, essa aí a minha esposa, ela tem uma. Nós temos uma sobrinha que desenhou pra nós lá, ó. Bom sonho, sabe? Ah, ela que entendi. Ela trabalha com isso, né? Sei. A profissão dela é essa. Ela faz aquele bom sonho. Pro lado de cá a senhora não entrou, a senhora não viu, mas tem mais pro lado de cá. Sei. Que foi colocado também. E em cima também fez. Em cima vai ser assim. Por enquanto, ela não tem energia solar. Ah. Mas eu tenho um amigo que a gente. O que Deus não dá nessa terra, a melhor coisa do mundo são amigos. E esse amigo meu trabalha exatamente com energia solar. Ah. E ele vai colocar para mim 2 placas de energia vai solar. Placa. Vai. E em cima dela vai ter. Em cima dela vai ter uma caixa d'água de inox, né? Que é para servir aqui pra gente. E em cima da caixa d'água que vai ser energia solar. Eu tenho essa energia, não sei na minha casa. Melhor coisa que o senhor fez. Melhor coisa. Melhor coisa. 2 anos. Melhor coisa que o senhor fez. Melhor coisa. Né? 16 ou 19 placas? Não, bem, nós saímos para dar uma volta para isso mesmo, para a gente dar uma espalhada na mente. Pessoal, acabamos entrando aqui dentro da propriedade da dona Sueli com o seu Mário. Olha, tem uma piscina. E nós vamos ali ver se acha umas mangas. Mãe, como chama aquela espécie de abelha? Lá, Helena. Lá? Na Aquela pequenininha lá, esqueci. Sem ferrão. Tá bem madurinha mesmo. Ai, que legal, uma casinha na árvore. Peraí, Lívia. Peraí. Devagar, vai. Olha, tem uma casinha na árvore e as crianças vão subir. Ai, que delícia. Eu sou uma criança, mas eu tô subindo. Aí, Helena. É meia crescida. É 66. É. Isso. Ai, que delícia, né? Pode ver uma cadeira. Um poltroninho. Que legal. Olha lá.
Elas nem estão amando, nem estão gostando, né? Tem luz aí? Tem luz aí? Tem. Acende? Ó, vou fechar a casa, você tá vendo? Aqui, ó. Acho que acende só lá. Oi, vizinha, bom dia. Tudo bem? Fecha. Olha os cachorrinhos. Oi? Mãe, quando a senhora foi embora para mim, você estava na casa assim. É? Olha o cachorrinho. Olha lá. Ó. Nem é criança, né? Vai construir ainda. Nem é criança. Mãe, na terra da senhora lá em Minas tem árvore? Tem arvoredo? Tem na beira do barranco só, sim, em volta. É. Uma vez que eu era Minas, meu pai com a minha filha tinha 2 meses. Fazia 13 anos. Então, já é mais tempo. Nossa, mas você teve novinha. É uma rede, deita aí. Depois eu que vou. Sabia que eu já vi essa rede e falei pro vô que eu queria uma dessa, desse tipo? Gente, olha ali, Lívia, que Débora. Que delícia! Aí daqui a pouco pão! Leva, tem duas! Leva! Tá. Ela foi tentar e caiu. Então, mas meu marido, né? Pesa 80 e poucos quilos, desemparafusou, mas esse negócio eu tenho meio. Vai, agora, gente! No chão vocês não passam. Não. Agora, olha aqui. As galinhas ali. Dani! Desce, Helena. Hã? Desce. Com o escorregador? Pode ser. Lá vou eu. Deixa eu pegar esse carregador com força, Cássio. Vó, vê se sabe lá em cima, vó. Vó, vê se tem que... Dani! Mas eu cuido de 2 aninhos. Você tirou? 2 aninhos. É. Tirei. O Netinho tá com 7 aninhos. O que você tá falando? Mas ele gosta do... Vai, eu moro aí, você tá. Eu moro aí. Tem 3 ruas na minha casa. Onde que a gente tem a luz? Vai! Desce no escorregador. Ó, manga. Joga pra mim. Joga uma pra mim. Joga. Catei. Ó, tem mais brinquedo aqui, ó. É a cobrança. Lívia, eu bati o rosto aí na lata. O rosto aí, ó. Não pagou energia, Helena? Cortaram sua luz? Oi, vizinho. A gente se apega. Cortaram sua luz, Helena? Vizinho. É? Vai, gente. Tchau. Mas deve estar tudo bem, vai ficar com a cabeça. Mas não é nada, não. Ai, estou a roupa velha. Cuidado, hein? Deixa eu descer de novo. Bom dia, vizinha. Oi! Bom dia! Bom dia, vizinha! Saída! É ruim pra mim escorregar. Você não achou nenhuma, Débora? Boa? Não. Olha aqui, gente. Quanta manga! Já tem um balde no carrinho. Quando levar pra mim, vamos ver se tá boa, você leva. Olha o drone. Eu tô vendo ele, mas aqui eu não consigo. Olha as maritacas. Acho que ele tá tirando foto. Dona Sueli. Helena, não. Tá tirando foto? Acho que ele tá tirando foto da casa. Tava tirando, eu acho. Vou tirar uma foto de vocês aí. Olha aqui, olha. Ó.
Helena, Helena, olha aqui. Olha pra vó. Não pega meu pé, viu? Tá. Nem meu, mas... É, tá com... Esse... Tá... Helena, encosta mais. Encosta aqui, vai. De novo, tira com essa mão aqui. Ligar o cachorrinho. Agora vem tirar aqui, Dani. Vem tirar a minha. Põe a mão de frente. Ah, tá gravando. E aqui que você vai tirar. Tá. Vem, Helena. Vem aqui, por favor. Vem, Lisa. Mais uma. E aí? Pronto, até a Lili. Essa não larga de mim, gente. É? Não. Não larga de mim, a Lilica. A Lilica. 8 anos. Gente, dá uma olhada na beleza dessas flores. Olha o capricho que ele tem, mas a dona Sueli, ó. Orquídeas. Que coisa mais bela. A da noite. Ó. Meu pai faleceu. Que beleza, gente. Olha só. Para quem gosta, como eu, tem várias qualidades. Eu não sou muito expert em orquídeas, mas tem várias qualidades. Isso aqui não é, mas merece ser registrado. É uma baroca. Eu conheci quando era criança. Olha essa aqui, ó. E ela, cuidada, pegou um auxílio dela. Olha essa aqui, um gente. De terra, tá fazendo uma, olha essa. Uma casinha pra ela lá. Um barraco, ela olha pra essa. Sair do aluguel, e simplesmente ela lindas, né? Uma bicicleta e ela vem na minha. Ele mostrou pra mim essa rosa do deserto, que eu não conheço essa qualidade, ou seja, essa cor eu não conheço. Essa é outra rosa do deserto amarela que eu também não conheço. A branca que eu também não conheço. E a roxa, um pouco mais velha que a de baixo. Eu conheço só a vermelha, pessoal. Por isso que eu falei que eu não conheço. E olha só essa orquídea, que belíssima que ela é. E esse aqui é o apaixonado, ó. Pelas flores, ó. Ele gosta. A melhor coisa que tem. Qual o nome dessa daqui? Essa aí, não... como é que chama essa ali? Ela tem Alzheimer. Essa aqui, Zalê. Como é que chama essa daqui? Então. Ai, eu não sei. Que lindinha, né? Que delicadinha, não? Você acredita que nós compramos em... Lambra? Eu acredito. Ela fez um papel. Todo mundo pergunta agora o nome dela. Olha, tá fica, ela fica roxa. Olha só, que gracinha, que capricho, pessoal. Quando a pessoa gosta, gosta. Essa que é chamada chifre de veado, é? Não, essa aqui é outra. É outra? Eu sou meio leigão. Meio não, totalmente leigão numa pergunta dessa, né? Eu ganhei essa flor é bonita. Ela fica lotada quando tá passando flor. Não é engenheiro, sabe? Que belezinha, não? Olha. Aí, pessoal, ele cuida, né? Ele não tem só por enfeite, né? Ele cuida, né? Olha lá como é que ele cuida. Ali, tá vendo? Olha, e a casa dele, por ser uma casa grande, bem caprichadinha, cuidadosa. É cuidando. Essa é tudo diferente, a cor. Puxa vida! Olha só, essa aqui. Nossa, que pesada. E aí, o senhor conversa com elas? A vinca. É? A minha mãe, ela conversa, me ensinou a fazer isso. Essa aqui é vermelha, preto, verde. Essa aqui é a vinca. Olha lá. Essa aqui é... Vou tirar aqui na... Como chama essa flor aqui? A minha esposa conhece. E ela sabe bem o nome dela. Muito... Zamiocuca? Zamiocuca? Ah, nem sei. Eu acho que é Zamiocuca, sim. É, acho que é Zamiocuca. É... É, alguma coisa é meu cu, acho que deve ser isso aí. Aqui tem o que ele falou, tipo de cavalo, né? Aqui tem uma avessa. Aí, aqui tem um monte de flor. Puxa vida, tem que gracinha, não? Tem até flor de maio ali. Hã? Flor de maio. Tem de tudo. E isso é tão bom, isso... Ah, essa aqui você falou, né? Olha que linda. Lá tem um desse tamanho pra folha, pra... Essa aqui é bonita. Linda. É, essa eu conheço, na minha terra tinha muito quando era criança, eu lembro dela perfeitamente. Minha avó plantava no jardim. Mas tem bastante flor, tem que ter uma. É, o senhor tem uma bênção que é morar no sítio, né? Tudo, rapaz. Aí, ele que cuida, gente, tá vendo? E também
Olha que belezinha. Isso é maravilhoso, não é não? Bom, essa aqui eu faço questão de mostrar, que ele estava mostrando para mim. Olha que flor matizada mais bela. É. Vai que sai vermelho. É. Matizada, linda demais. Olha essa aqui, que é a mesma que eu registrei. E aqui tem uma dália, pessoal. Tem a dália. A dália vermelha o senhor tem? Essa daí é dessa cor. Você acredita que ano passado deu vermelha junto com ela? Acredito. Deu vermelha, eu tinha mandado, a menina tirou a foto. Que coisa. O mesmo galho. E essa linda aqui que eu não conheço? Essa eu conheço. Ah? Essa eu conheço. Ela é uma galinha. Olha só a beleza dela. Que coisa, eu tinha visto dela lá em Minas. Aqui tem bastante flor de tudo. Aquela do Sérgio lá. Essa aqui é no Brasil inteiro tem dela, né? Essa daqui, ó. Nossa, né? No Brasil, essa aqui, ó. No Brasil inteiro tem dela. Ah, isso aí. Ele me trouxe aqui, gente, pra ver as rosas do deserto que ele tem, vermelha. Aí, ó. Olha o cuidado e o capricho que ele tem. Dá uma olhada só, que mão abençoada. Olha. Essa é bem vermelha. Essa é bem chegada no vermelho, ó. Essa aqui já tá passando o tempo. E essa aqui é outra vermelha também. Muito caprichoso, né? Quando a pessoa tem amor, né? É. Essa aqui é preta, mas já fechou. Ah, já fechou. Essa aqui é cor da rosa. Olha essa aqui, coisa linda. Matizada também, linda. Olha. Oi! Olha. Olha só. E ali as crianças brincando. Vem ver aqui, ó. Criança gosta de... hoje eu tive o privilégio de passear e conhecer um companheiro que gosta daquilo que eu gosto também. Essa eu vi uma vez em Minas Gerais, o rapaz fazia a garagem. Ele tem um outro altarzinho aqui, gente, olha lá, ó. E justo no tronco de uma árvore. Que ideia, né? Eu vou ficar de lado aqui para poder não sair muito. Olha só, era um pé de abacate, ele tá falando. Um banquinho ali pro pessoal se reunir. Que é isso que o senhor tem aqui, meu Deus? Uma plantadeira, gente. Quantos anos que eu não fico perto de uma dessa? Vem aqui, ó. Essa aqui. Que coisa. A adubadeira aqui, ó. Adubadeira. Adubadeira, gente, vocês conhecem por conta dessa gramalheira aqui, ó. Né? O latão ficava aqui, ó. O latão pra pegar, isso aqui girava, ó. Passava embaixo em outra, aí saía. Aqui, pra quem não sabe, fazia o suco. Ele que fazia o suco na frente. E ajuda para puxar. Para puxar. E aqui atrás, essa roda de trás vinha tampando o reguinho. Ei, mas que coisa boa. A fartura de manga. Ô, Melinda. Rapaz, Deus te deu um paraíso, viu? Aqui tem bastante na árvore também. Deus deu para o senhor um paraíso e vocês merecem. Agradeço a Deus por isso. São poucos que são gratos a Deus por isso, né? Olha, aqui tem as aveias penduradas. E estão bonitas, hein? E essa flor? Essa eu não conhecia nem a flor dela. Essa eu não conhecia, viu? Nunca tinha visto a flor dela, não. Simplesmente linda. Como todas as flores da natureza são lindas, né? É, tudo bonito. Essa eu não conhecia. Tô tendo o prazer de conhecer agora. Essa aqui é tudo água, não é? Essa eu conheço. É. Antúrio roxo. Ele não é vermelho, tá, gente? Tá vermelho aqui na gravação, mas ele é roxo, viu? É estranho, mas ele é roxo, tá bom? Olha só a Helena no pula-pula. As meninas estavam aqui também, agora que eu peguei o celular para filmar, elas saíram. Também pularam que nem umas cabritas. Sobe pela escadinha, Lívia. Ô Dani, vai lá buscar água para Lívia, para você. Busca água lá. Busca água. Vai então, vai. Vai um pouquinho.
Olha que você pula na cabeça dela, hein? Devagar, Dani. A cabeça, Daniela. Vai bater a cabeça lá em cima. Ô, pessoal, é o seguinte, ó. Eu falei aquela hora que eu tava indo embora, tava despedindo, mas vocês não sabem o que aconteceu, viu? Sabe aquela visita que você não imagina? É o que aconteceu aqui hoje, ó. Terminou tudo em pizza. Ou seja, pão com ovo. Ô, coisa boa demais. Ah, a Madalena tá ali, ó. Olha lá, ó. Ô, seu Reginaldo, olha lá, ó. Vai preparando que a Madalena gosta disso, pão com ovo, ó. Seu Reginaldo é um inscrito do canal lá de Cabo de Santo Agostinho. Agora aqui tá. Ah, o Fábio. É o Fábio que eu falei aquela. Olha aquele ali, ó. Dá um tchau aí, Fábio. Esse é o Fábio. É o bike que ajudou a comprar a geladeira. Dona Elisa. Tem nada a ver com Dona Elisa. Dona Sueli. Ela deve estar pensando, mas o que, que eu fui fazer, meu Deus do céu? Mas, dona, olha, vocês são muito gentis, viu? Eu quero agradecer a vocês já. Logo de uma vez, para poder fechar agora com chave de ouro. Aqui nós já choramos, bom, eu já chorei, já lembrei de família, já conversamos assunto. Agora, aquele ali, ó, esse aqui, ó, mais a esposa dele, que é de lá, que tá com o neném, vai contar para nós com calma a história dessa geladeira. Aí o pessoal vai deixar de passar para outro caminho só para beber água aqui, ó. Ali tá a filha, né? É filha também da dona? A Mariana, mais o? Ricardo. Bom, o nome dela eu não sei, ó. Carol. É. Isso aí eu já sei. É o menino. É tia, tá? É. Ela tá com o bebezinho dela lá, ó. E essa aqui tá conversando bastante aqui, ó. O assunto que ela tá aqui, ó. É. Então agora sim eu vou dizer pra vocês, ó. Inscreva no canal, comente, compartilhe, dê seu like. Agora eu posso fechar com chave de ouro. Que eu não fui embora não, como vocês estão vendo, olha lá. Um abraço. É. Tchau pra vocês, pessoal.